de cruz direto. Dia 5 de novembro, agora a gente vai ter a revanche, né? A luta que eu tava querendo desde quando o juiz interrompeu aquela luta. Eu acho que eu tava vencendo a luta, eu acho que eu tava batendo nele e eu consegui a revanche, e vai ser dentro da casa dele, vai ser na Irlanda, como ele é evento. Já tô treinando, já venho treinando há... Praticamente eu não parei de treinar, eu tô treinando direto. Mas agora mesmo o treinamento focado para luta já começou há 2 semanas. Eu tô fazendo preparação física, já tô fazendo meus treinos de base já. Então já vai começar a apertar já. Agora o corpo vai ficar destruído. Pode ir novo? Não, sempre caiu, sobe. Caiu, sobe? Caiu, volta. Voltando hoje já vira base. Tem que forçar a máquina. Tá voltando, entrou em camp já? Como é que tá? Fala aí. Já tô. Mas você tá vai em pé, você vai andando bom. Duas semanas pra. Você fazer por cima também. Fazendo preparação física e fazendo um treino. Um treino diário, né? Bora, tudo seu corre, vai. A partir de ontem, eu já comecei 2 treinos diários. E hoje já fiquei de base. O coração só falta sair pela boca. E ainda tem que falar. Mas é isso, é o discurso final da vitória. Yes.
rappers, you gon' have to cap your ass off that one. They gon' be deep. How about that bitch with the shit on? Get my dick out, sit me down and she sit on. Get a niggas a green light, they gon' get on. Curta, comenta, compartilha aí. Que eu vou dando opiniões também, o que vocês querem saber, o que vocês querem ver. E eu vou gravando pra vocês da melhor forma possível. Deixa o like, comenta, racha pra cima, compartilha. Pá!